Distribuição Play Art. Reflexo do Mal. 3 meses antes. Versão brasileira Sigma. Promete que vai tentar gostar dessa? Não vou prometer nada. Qual é, Deb? 14 casas até agora. Isso não pode durar para sempre. Eu sei do que eu gosto. Só porque você não se importa de morar num chiqueiro? Não quero morar num chiqueiro. Bom, graças à mamãe, não vai precisar. Desculpa. Chegamos. Uma oferta especial. Ainda não foi anunciada. A família está fora do estado. Um pintor famoso morou aqui. Ah, é? Sim, Robert Wells. Ouviram falar dele? Ah, eu não. Deb? O nome parece familiar. Você é artista? Sou dona de casa. Não. Não, ela é uma grande fotógrafa, só que anda meio sem tempo. Posso imaginar. 2 quartos, um banheiro e um lavabo. Bem, precisa de alguns consertos, mas tem alguns diferenciais charmosos. O piso é original de madeira. As janelas de vidro lapidadas foram importadas da China. Ela tem armários embutidos e... Ei, meu bem, a gente está pintando ainda. Vem cá, Ian. Amor. É que nós ainda estamos pintando. Você quer ver o resto da casa? É meio pequena para o preço, mas... Vamos ficar com ela. Tem certeza? Tenho. Você quer voltar para Seattle? Não. Não quero. Vamos fazer uma oferta. Ótimo. Vamos voltar ao meu escritório e começar a preparar a documentação. Tudo bem. Não, eu não estou brincando. Não estou brincando. Para com isso! Tô te vendo. Ah.
Nossa, você é tão bobo! O que foi? Nada, meu amor. Seu pai acabou de me dar um susto danado. Eu peguei ela de jeito. Viu aquele cara esquisito lá fora? Que cara? Ele estava lá fora, estava olhando para cá. Deve ser um vizinho curioso. Estou com fome. Não, ele... Eu estou te dizendo, ele não estava apenas passando. Estava dando uma geral. É melhor a gente pedir pizza. Eu tenho que voltar para o escritório daqui a pouco. Ah, essa noite? Eu te disse, desculpa. As semanas até o lançamento do projeto vão ser uma loucura. Dando uma geral. Então tá. Vou deitar, amor. Não demora muito, viu? Eu já tô indo. Aí, não se preocupe. Vão adorar suas fotos. Boa noite. Imprimir. Espera! Tenha um bom dia. Você também. Thank you.
Está nervoso? Eu também. Mas somos valentes, vai dar tudo certo. Você devia concordar comigo. Tá bem. Tá bom. Vamos. Nossa. Isso é bacana, isso é muito bacana mesmo. Obrigada, obrigada. É especial. É um ótimo portfólio. Muito obrigada mesmo. Gostaria de ver algumas fotos de produtos. Isso. Claro. Mas é ótimo. Obrigada. Obrigado por passar aqui. Então, é só isso? É, a gente liga se precisar. Ah, tudo bem. Tá. Maravilha. Beleza. Me desculpem por isso. Espero que tenha pego o meu lado bom. Muito bom mesmo. Obrigado. Obrigada por ter vindo. Desculpa, tchau. Mais uma vez. Que bosta era aquela? Dá pra acreditar naquela porcaria de material? Uma porcaria de Fox Antiga. Peraí. Isso é desrespeito. Graças a Deus. Eu sou a Temi. Débora, muito prazer. Ai, já estava acabando. Ah, olha, desculpa, eu não estava te espionando, eu só estava... Ah, tudo bem. Eu sou um pouco exibicionista. Ah, beleza. Quer uma bebida? Não, obrigada, não quero. Você faz yoga?
Tem um corpo legal? Eu corro de vez em quando. Sabe, eu vi você se mudando outro dia e pensei em aparecer e dar um alô, mas eu ando tão ocupada. Ah, é? O que você faz? Bom, eu sou atriz. E modelo. Eu também canto um pouco, mas não profissionalmente. Nossa, deve ser interessante. E é. Então, por que se mudou pra cá? Meu marido recebeu uma oferta de emprego. Ele programa computadores. A grana é boa, mas a gente quase não se vê mais. É. Uau, computadores. Escuta, você conhece aquela senhora que mora ali bem em frente de mim? Ah, meu Deus, a senhora Yoshida? Ela anda te espionando? É, anda mesmo. É, ela é obcecada pela sua casa. Por quê? Bom, por causa daquele pintor que morava lá. O que que tem? Ela estava apaixonada por ele? Credo, não. Ai, que horror. É porque ele desapareceu. Ele e a família inteira jamais encontraram nenhum deles. É, você não sabia disso? Ah, sim. Ah, isso deve ter acontecido quando ela já morava aqui, porque ela vigia aquele lugar feito um falcão. Pensando bem, ela vigia a vizinhança inteira, mas especialmente a sua casa. Ela te vigia também? Ah, sim. O tempo todo. Isso não te incomoda? Ah, bom, costumava me incomodar. Mas depois de um tempo, eu apertei a tecla que se dane, sabe? Deixa ela olhar. Porque, na verdade, ela queria se parecer comigo. Você está me ouvindo? Sabe, amor, tem alguma coisa estranha nesse lugar. Temos uns vizinhos muito esquisitos. Eu estava falando dos idiotas no meu trabalho. Me desculpa. Em todo escritório tem sempre pelo menos um idiota. E se você não souber disso, quer dizer que você é o idiota. Vizinhos estranhos tipo a Temi? Já conheceu ela? Conheci. Eu estava limpando a garagem com o Ian outro dia e ela apareceu para dar um oi. Que engraçado, ela não me contou isso. E nem você. Bom, eu nem me lembrei disso. Minha massagem já acabou? O que achou da senhorita Temi? Como assim o que eu achei? Ela te contou que é atriz? Amor, ela é tão gostosa que eu esqueci tudo que ela disse. Você é um cretino. Cretino não, eu sou o rei dos cretinos. Vem cá. Claro que o Matt não gosta disso. Ele é um idiota. Os pais dele também são idiotas. O cara não tem o menor gosto. É. Quer calar a boca e me escutar por um minuto? Vamos indicar para o cliente, tá bom? Deixa ele decidir. Ele vai adorar e aí o Matt vai levar o crédito pela ideia. Tô ouvindo. Podemos falar sobre outra coisa? Obrigado. Onde nós vamos? É onde vamos hoje à noite. Qual é o plano? Espera um segundo. Por favor, estou tentando trabalhar. Vá lá para fora. E fique lá.
Ian. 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 Debbie, é você, querida? É, mamãe. Eu estou aqui. O que... Você viu o Ian? Está lá fora. Ele é tão fofo. Por que não liga avisando quando está vindo, mãe? Porque nunca tenho certeza do que vai dizer. Por favor, mamãe. Tivemos uma briga. Não foi a primeira vez. Isso não quer dizer que não possa vir nos visitar. Está fumando de novo? Ah, na verdade, não. Só de vez em quando. O Jim... Não, mãe. Está tudo bem com o Jim. Ian? Ian? Oi, meu bem. Vem cá, dá um beijinho na avó. Anda, vem cá. Dá um beijo na vovó. Ian. Desculpe, ele é um pouco tímido às vezes. Ele é maravilhoso. Essas janelas são lindas. O vidro é importado da China. Oh, então é Feng Shui. O quê? Devia conhecer. É a antiga arte chinesa no arranjo de imóveis. Ah, Feng Shui. Eu tenho um livro sobre isso. Sabia que eles colocam espelhos na borda da janela para espantarem os maus espíritos? Bom, em alguns lugares, o vidro também é considerado um recipiente para os espíritos. Sabe, um espírito é atraído para o vidro, mas quando chega perto, fica preso dentro dele. E então não consegue sair. Assim, não pode machucar ninguém. Com certeza, esses vidros vão proteger a sua família. Isso não é ótimo? Está fazendo alguma pesquisa? Hã? Todos esses livros da biblioteca. Ah, é, estou, acho que estou... Um pintor famoso morou na nossa casa. Nesta casa? É, e existe um grande mistério sobre ele. Mistério? Ah, olha, deve ser ele. Na frente desta casa. Os mestres da técnica. A família toda desapareceu. O que terá acontecido com eles? Ah, e o nome dela era Eleanor. Com sua mulher, Eleanor, e a filha deles. Mãe! Ah, Ian. A porta quebrou! Não consigo sair! Tudo bem, meu amor. Espera um minuto. Espera um pouco. Amor, não se preocupe, vamos abrir. Abre a porta, calma. Abre a porta. Calma, filho, calma. Socorro. Meu bem, presta atenção. A maçaneta do seu lado da porta, põe no buraco. A maçaneta, coloca no buraco.
Assustou, né? Por que você riu de mim? Você é má! Anda. Anda, por favor, olha no espelho para mim. A gente tem que fazer isso agora. Estou morto de cansado. Eu sei, mas quando vou poder fazer isso de novo? Você nunca está em casa? Por favor? Tá bom, tá bom, tá bom. Tudo bem. Olha no espelho em direção ao corredor. Está vendo a porta? Uhum. Ótimo. Isso é besteira, amor. Ah, qual é? Coloca sua cabeça mais para, perto. Para, tá fazendo cócegas. Tudo bem. Coloca sua cabeça mais perto da parede. Uhum. O que está vendo agora? Eu vejo a porta de novo. Ai. É, mas não é a mesma porta. É uma porta diferente. Então tá, recua um pouco e depois se aproxima de novo. Ok. Nosso corredor tem uma porta. Essa, bem aqui. O corredor no espelho tem duas portas. A outra deveria estar aqui. Apenas olhe para mim no espelho. Eu tô confuso. O que você quer dizer? Querido, o corredor no espelho não é nosso corredor. Então é o corredor de quem, hein? Jim, eu estou te dizendo, tem alguma coisa estranha nessa casa. Eu tenho visto... Ei! Isso não tem nada a ver com a porta. Tá legal, não há nada de errado com essa casa, tá bem? Você ouviu o que está dizendo? Isso é loucura. Não, não é. Não é, meu amor. Se você pudesse dar uma olhadinha... Debbie, por favor. Eu estou muito cansado, tá bem? Dá para esquecer isso. Eu dou uma olhada na sua porta imaginária amanhã, eu prometo. E você tem que me prometer que vai sair um pouco de casa. Oi, gostaria de falar com o Chad Walker. Eu tive uma entrevista com ele semana passada. Eu só queria ter alguma notícia, ver se ele tem algum trabalho ou se posso ajudar com alguma coisa. Na verdade, parece que ele não trabalha mais aqui. Ele não aparece para trabalhar há mais de uma semana. Ninguém sabe onde ele está. Se quer saber, acho que ele desviou o dinheiro e fugiu com a Stacy do financeiro. Ah, obrigada. Tenho que desligar. Escuta, eu tô ficando maluca em casa. Só quero voltar ao trabalho. Olha, eu tenho um negócio muito pequeno aqui e tem alguns rapazes que fazem a maior parte do trabalho para mim. E daí? Diversifica um pouco isso. Arruma alguma coisa para mim. É, eu tenho que dar um jeito nessa merda. O que me diz? Eu gostaria de ajudá-la. Então me ajude. Na verdade, essa coisa de gostaria de ajudar é um monte de mentira que muitas pessoas dizem. Olha, mesmo que eu pudesse contratá-la, isto aqui é tudo o que posso te pagar. Só a escolinha é o dobro disso. Para eu voltar... É, mas é só isso que eu posso pagar. Eu tenho toda a ajuda necessária, mas sabe, se eu souber de alguma coisa, eu aviso você, tá bom? Enquanto isso, é tudo blá, blá, blá. Eu tenho que ir. Eu tenho que ir, tenho muitas entrevistas, desculpa. Que você está fazendo? O que você vai fazer com essa máquina? Que máquina é essa?
estou atrasada? Desculpa, querido. Sinto muito. Não vai acontecer de novo. Sei que não tenho sido a melhor das mães, mas isso vai mudar, eu prometo. Eu prometo. Me assustou. Você me deu um susto. O que que foi? A lareira. E daí? O que foi? O quê? A lareira? O que que tem? Ah, meu amor. Tá com medo disso? É só o vento. Quando o vento sopra pela chaminé, faz esse som. Se vier dar uma olhada aqui, vai ver que não tem nada. Vem, vem ver. Ah. Na verdade, tem uma coisa assim. Tá logo aqui. Não! Não se preocupe, tá tudo bem. Para perder peso. Em breve, os consumidores poderão consegui-las sem receita médica. Na reportagem sobre saúde desta noite, uma droga que bloqueia a absorção de gorduras pelo corpo. Pacientes com excesso de peso dizem que ela mudou a vida deles. A versão com receita da droga contém mais do dobro da dose da versão sem receita, o que poderá causar algumas reações negativas à disponibilização da pílula. Débora. O Ian tá dormindo. Apareceu em North Ride e a polícia de Los Angeles está pedindo a sua ajuda para encontrá-la. Essa não. Mallory Kuttner, de 42 que foi? Anos, foi vista pela última eu vi vez essa mulher. Trabalho ao meio-dia e seus colegas acham que ela ia almoçar com alguém. Do que você está falando? Ela ainda está
estacionado entre a Pico e a Sepúlveda, onde ela trabalha, mas nem sinal dela. A polícia está investigando o desaparecimento da mulher, mas ainda não descartou a hipótese de sequestro ou homicídio. Embora não tenha... Eu a vi hoje. De resgate. A polícia admite... Essa mulher aí... Ela gritou comigo. Circunstâncias misteriosas. O marido de Kuttner e suas duas... Essa mulher aí, tem certeza? Qualquer informação sobre ela. Se tiverem alguma informação sobre este desaparecimento... Descobri mais algumas coisas sobre seu pintor Wells. Eu adoro um bom mistério. Ah, mãe, eu tô ocupada. Escuta essa. Wells teve grandes dificuldades para se firmar como pintor. Nenhuma das suas primeiras obras foi levada a sério. Aham. Foi quando ele se casou e foi morar na sua casa que o estilo dele mudou. As pinturas ficaram completamente diferentes. Os críticos começaram a prestar atenção. Agora te peguei. O que disse? Nada, mamãe, nada. O estilo dele mudou tanto que... Estou lendo aqui. Alguns membros da imprensa desconfiavam que ele estava, de certo modo, possuído. Débora! Débora! Oi. Ah, mãe, eu preciso desligar. Espera, Débora. Desculpa, mamãe, vou desligar. O que está fazendo? Ah, nada. Tá bom, só um minuto. Vai entrando. Ah, vou preparar alguma coisa pra gente beber. E aí? Tá tirando fotos do quê? Ah, bom... Gosta de martini de maçã? Ah, tá, agora vai cair bem. Maravilha. Então... Obrigada. A Yoshida anda te perturbando? Mais ou menos. Mas não é só ela. Eu ando vendo coisas. Alguém tem um cara. Eu poderia dizer que ele anda vagando por aí, mas, enfim, acho que ele está me espionando. Não brinca. Ah, uau, isso é assustador. Aqui tem muita gente assim, pode acreditar, fofa. E sabe, eu já tive a minha cota deles. É mesmo? Ah, sim. Sabe do que precisa? Do quê? Ai, é fofa, não é? Sabe como usar essa coisa? É claro. Eu vou num pequeno stand de tiro no vale. Você deve ir comigo, é divertido. Ah, tá. Opa! Perdeu, babaca! Me passa a grana! Você é muito convincente, muito bom mesmo. É, bem legal. E aí? Como é que vai o Jim? Já se entendeu melhor com os babacas no trabalho? O quê? Dá licença. Alô? Ah, oi, querido. É meu agente, depois eu falo com você. Baixando fotos. Oi, amor. A gente já está de saída. A mamãe está bem? Ela está esquisita. Ah, não esquenta. Ela está bem. Pegou tudo o que precisa para dormir fora? Peguei, pai. Não.
Senhora Yoshida? A senhora está bem? Senhora Yoshida? Jim? Oi. Oi. Você dormiu o dia inteiro? O que está acontecendo lá fora? A polícia está aí na vizinha. A senhora Yoshida desapareceu. O filho dela ligou para eles porque ela não atendeu o telefone hoje. Você viu ela sair? Tive um sonho muito estranho. Não a vi sair, não. Ela deve ter se perdido. Ela não devia morar sozinha, não na idade dela.
A mulher dele pintou isto. Isso explica por que o estilo dele mudou tanto quando se mudou para cá. Ela pintou todos os quadros e ele levou os créditos. Até que eles desapareceram. Até que ele a matou. Tinha um caderno de anotações atrás da moldura. É tipo um diário. Eleanor tinha medo do marido. No começo, ela estava feliz apenas por suas pinturas serem vistas. Mas depois ela quis parar. Estava frustrada. Tinha medo do que ele faria com ela se tentasse deixá-lo. Ele não podia viver sem as pinturas dela. Ela estava infeliz. Se tornou cada vez mais assustada e paranoica. Mãe, ela realmente acreditava que podia fazer as coisas acontecerem quando desenhava. Ela fazia esboços de coisas, acontecimentos, objetos, e então eles se tornavam reais. Dá o que pensar. Por que ela pintaria isto? Tudo bem. Vai pensar que estou maluca. Mas dá uma olhada nessas fotos. Eu não sei fazer isso. Eu mostro. Para começar, tem fotos que eu não tirei. Quer dizer, talvez tenha deixado a máquina ligada. Como assim? Essa é a senhora Yoshida. É minha vizinha, está sumida. O filho está desesperado procurando por ela. E depois tem a mulher do estacionamento. Sumiu. Ninguém sabe onde está. E este aqui. Este é o primeiro cara. Quer dizer, ele era um idiota, mas... Debbie, o que está dizendo? Mamãe. Todo mundo que eu fotografo com essa câmera desaparece. O que Jim acha de tudo isso? Não contei para ele, mãe. Ele acha que eu já estou maluca. Debbie, eu não sei. Isso tudo é tão... Mamãe, me escuta. Robert Wells está por aí. Ele levou Eleanor e agora está levando todo mundo que eu fotografo. Esquece essa máquina. Não, mãe, você não está me escutando. Você tem uma casa agradável, uma família maravilhosa. Tome conta delas. Se tomar conta delas, tudo vai ficar bem, filha. Ué, você tá rindo do quê? Eu acho mesmo, acho você uma princesinha. Sim, malandro. E o malandro? Tô só te elogiando, ué. Ai. É, na verdade. Tudo bem que é uma malandrinha, né? Hã? É esquisito o lance da senhora Yoshida. É. A gente se vê. Tá. Até mais. Beleza, hein? Tchau. Tchau. Cheguei. Uma
Eu só vou jantar rapidinho, porque vou ter que passar a noite toda no trabalho. E vou trabalhar amanhã também. Deb, você tá em casa? Você não me ouviu? Hã? O quê? O que você está fazendo? Nada. Nada. Tá bom. Se não quer contar. Não tem nada para contar. Eu vou começar a fazer o jantar, tá bom? Sem saída. Cirurgia plástica, modelando seu rosto.
Onde está aquela câmera? Onde está? Bem, meu amor. As fotos sumiram, não vão mais te machucar agora. Olha, a mamãe destruiu tudo. Ian. Está tudo bem, Ian. Ian. Entrada, saída. Eu sei que tem uma saída. Thank you.
Tudo bem. Fique bem aqui. Não se mexa, tá bom? Fique aí. Tá? Ian? Ian, você está bem? Debbie, vai para o quarto. Me deixa pensar. Mamãe, eu tô com medo. Fica no seu quarto, Ian. Vai ficar tudo bem, meu amor. Jim. Escuta, temos que salvá-lo. Você tem que me escutar, amor. Tem que confiar em mim. Nosso filho está em perigo. Você está em perigo. No começo, eu não acreditei. Aí eu te encontrei. Deitado no sangue da Yoshida. Inconsciente. Eu tinha que acobertar você. Te proteger. Eu te amo tanto. Você acha que eu a matei? Você acha? Acha mesmo que fui eu? Acha que eu estou louca? Não. Não, não fui eu. Foi Rupert Wells, o pintor que viveu nesta casa. Ele a matou. Eu só quero saber. O que você fez com os corpos? Não, escuta bem. Ele estava levando os créditos pelas pinturas da mulher e quando ela tentou deixá-lo, ele a matou. Ele matou todos eles. Me fala o que fez com os corpos! Fala! Tudo o que eu fiz foi tirar foto deles, amor. Não fiz nada além disso. A gente vai voltar para Seattle e procurar ajuda para você. Não, não, não. Não podemos. Jim, nós não podemos voltar para lá. Ele vai nos encontrar, vai nos pegar. Não importa onde formos, ele vai nos encontrar, assim como encontrou Eleanor e os outros. Não existe nenhum Rupert. Não existe nenhuma Eleanor. Você está doente. Doente. Escuta, não podemos deixar esta casa. É a única coisa que está nos mantendo a salvo. O vidro está nos protegendo. Chega! Nós temos que encontrar outra saída. Calma. Temos que encontrar a porta do espelho. Para de falar desse jeito. Você está me assustando. Então liga para minha mãe. Liga para minha mãe. Fizemos a pesquisa juntas. Ela tem provas. Ela... O que foi? Débora... A sua mãe já morreu há 5 anos. Eu sei disso. Ela se matou. Minha mãe se matou. Eu sei disso.
melhor nos apressarmos antes que eles acordem. Acorde. Eleanor era prisioneira da casa. Como não conseguiu sair, encontrou outra maneira. Foi mais para o interior da casa. Para seu próprio mundo. Chega a ser engraçado. Você e eu nos dando bem. Foi você. Você os matou. Estava presa na casa. A Rupert fez dela uma prisão. O vidro não era para manter o mal fora, era para manter você dentro. E então enlouqueceu. Matou todos eles. Com minhas mãos. Yeah.
Eu quero dormir, mamãe. Não encontramos nenhum corpo. Vasquez, você seguiu o rastro de sangue? Olha só para isso. Um xereta. O quê? O vizinho. Espiando a gente. É o seu reflexo. Seu idiota.
should I follow?